Que ele pode comer? É. Só proteína. Carne, só proteína. Carne, peixe, frango, ovo. E? Mais nada. Água, toma água. Não quero nada disso. Não pode comer. Quando a gente não pode, aí o que a gente quer? Será que isso aqui pode? Não, pão de mel, claro que não, né, amor?